Olha como ela tá feliz. Replanification en cours. Então, pessoal, começamos a chegar na capela. Normalmente é a capela. Já vamos verificar agora. O pessoal vem aqui, ó, faz rede, passa o dia aqui. Ali embaixo tem água que passa ali embaixo. É bem tranquilo, bem legal. Vai lá, amor, verificar se a água tá boa.